passei uma matéria para o canal do meu amigo no YouTube, do LSR. E tentar mostrar aqui um pouco. Praça João Mendes, São Paulo, capital. Aqui o Fórum da João Mendes. Estamos com uma temperatura bem elevada por ser outono. Vou mostrar um pouco aqui da Praça João Mendes. Ali tem uns lindos fóruns também. É contra. E à frente temos a Catedral da Sé. É um centro histórico, né? Em São Paulo. Então, ele é como eu havia te prometido. Tô aqui tentando gravar um pouco para o teu canal no YouTube. Estou indo aqui à direção da Praça da Sé. Hoje é sábado. Um dia assim um pouco mais tranquilo. Porém um pouco ainda movimentado, né? Em direção à Praça da Sé. Bem, gente, aqui eu vou tentar gravar um pouco para vocês. Aqui mais próximo, na Praça da Sé mesmo. Tem bastante movimento, porém um pouco assim tenso, porém dá pra...